Oi pessoas, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta para um novo vídeo. Hoje eu vou fazer um vídeo sobre 13 coisas que representam o Brasil mais do que o futebol e samba. So I'm excited for this video because having been to Brazil, I feel like I know that there is more to Brazil than football and samba. I think that I'm going to recognize some of the things in this video and I'm going to be able to relate to them in a sense because having spent a bit of time in Brazil, there's going to be certain topics that I would have experienced myself, certain things in Brazil that I like noticed is very Brazilian. So I'm excited to see what this video actually has. I'm hoping that it's going to take me back to Brazil a little bit, you know, give me a bit of nostalgia. But before we start, guys, I have a special message. This video is sponsored by Cambly. Yeah! Growing up in the world. As you may know, I've been studying Portuguese for the past year. It's one thing that I've learned from studying a language for the past year. The most important thing is to keep practicing. So Cambly is a language app that has a huge community of language tutors. So you can find a tutor on there that suits your interest. It has tutors from many different places across the world. If you're studying English, you can choose a tutor from England, you can find a tutor from USA, you can find one from South Africa, Australia, so you can practice many different accents. And also you can specify which kind of topics you like. So perhaps you like art, perhaps you like sports, perhaps you like photography. You can filter this in and you can choose a tutor based around your interest. It may even be a tutor, you know, who just lives in a place that you've always dreamed to go in. So you can practice your English with them and learn about the country they live in. I found a guy from London who's been living in Brazil for the past 30 years and I took a lesson with him and we practiced some Portuguese together. It was really cool and it was nice to meet someone who also had something in common with me, being British and both loving Brazil. Boa tarde, boa noite, boa noite para você, não é? Boa tarde, boa noite, aqui. Para mim é boa tarde. So if you want to check out Cambly yourself and look at the variety of teachers they have, you can use my link which is down below and this will give you a free trial class. You don't have to put in any like bank details, you don't have to make any payments, you're not subscribing to anything, you're literally just getting a free trial class for you to test out and basically get a free lesson. It's definitely worth giving it a go. Use it. And let me know what you think of it. Send me a message on Instagram and give me your reviews and I'd love to hear your experience of using Cambly. Me personally, I really enjoyed it. Anyway, going back to the video. So, of course, se inscreve no meu canal e me siga no Instagram. Dá um like. And let's just get on with this video. Vamos começar um vídeo. Três coisas que representam o Brasil mais do que o futebol e o samba. Vamos começar. Oi, eu sou o Matheus e esse é o Matando Matheus a Grito. Nos últimos dias viralizou na internet uns memes de coisas que representam o Brasil melhor do que samba e futebol. Eu acho que tem muitas coisas que representam o Brasil mais do que samba e futebol, até porque essas coisas são os estereótipos, além de praia e Rio de Janeiro e novelas da Globo. E aí eu pedi pra vocês lá no meu Instagram pra vocês me mandarem coisas que vocês acham que representam o Brasil melhor do que samba e futebol. Vocês mandaram muitas coisas e nós vamos fazer aqui uma seleção nesse vídeo das coisas que mais representam o que nós vivemos de fato no Brasil. As coisas que tem na nossa casa. Uma das principais fotos que viralizou nesse meme foi desse banquete servido, bem brasileiro. Oh, I love this dish. This reminds me of being at my girlfriend's parents' house. We used to have this dish quite often. And I tried to replicate it at home now, but it's just like impossible to do. If you have food that your parents or your mum cooks and you try to replicate it at home, you could just never do it as good. Inclusive, nossa, me dá uma fome assim, não chega até salivar. E além dessas coisas, nós temos várias outras, como, por exemplo, o feijão do pote de sorvete. Quem nunca se decepcionou indo na geladeira tomar aquele delicioso sorvetinho? E se depara com um delicioso feijão. Feijãozinho congelado. Oh, like feijoada, like when you freeze feijoada. This is a topic that actually came up the other day because I had a churrasco and one of our friends brought a big dish of feijoada. And there was some left over and it was in the fridge for like 2 or 3 days. Because I didn't eat it all, it was too much. And I didn't want to waste it. Apparently you can freeze it. In the end, I didn't freeze it because I was like, I don't know if you can freeze it. Well, apparently you can freeze it. But is it, like, as good? Like,
Is it okay when you defrost it? Like, I freeze food, but I've never frozen feijoada, so I don't know how it is when you defrost it. Is it still good? Nossa, uma decepção sim eterna. E quem nunca, inclusive, viu o feijão e à primeira vista achou que era sorvete de chocolate? Chocolate. Eu já passei por essa. Será que tem alguém que queria feijão, abriu, viu que era sorvete, ficou triste? O mundo invertido. Deve ser as avós. As avós chegar lá procurando um feijão, se depara com sorvete e pensa: poxa, quem fez esse absurdo aqui? É. Todo mundo sabe que essa vasilha aqui é de feijão, não é de sorvete? As embalagens de sorvete são uma coisa que viraram vasilhas muito emblemáticas, né, na cultura brasileira. Inclusive, a minha avó mandou mandioca pra mim numa vasilha de sorvete, e aí esses dias ela me ligou. Ah, aproveitando que você vai vir aqui pra casa, tá? Já volta aquela vasilha de sorvete. Tenho mais notícias para você. Deixa aí nos comentários se vocês já passaram por isso. E também já deixa aí nos comentários outros itens que vocês acham que são indispensáveis nessa lista. Outro item, assim, que eu gosto muito, eu acho muito importante, é o cachorrinho. Mas esse cachorrinho, ele vem em duas versões. Ou é aquele pincher nervoso tremedeiro. Oh, aquele pincher, assim, que é desse tamanho, mas o bichinho parece... Not the pincher. I don't like this dog. These small dogs, you know, I say they have like small dog syndrome. Any like small dog is always angry. Why are they so like aggressive? They're always like, you go to touch them and they just like growl at you. And you're like, Jesus, this dog's like a little demon. Girlfriend's family did have a pincher, but the poor guy passed away. I never got to meet him. He passed away just before I arrived in Brazil. So rest in peace to that pincher. A moment of silence. Anyway, let's get back to the video. Gremlin. É tão fofinho, mas você chega perto e o bicho parece assim... É um filhote de capeta. Encarnação de Satanás. Não, é um sorrisinho. É sorrisinho, né, meu filho? Que fofinho! Que cachorrinho fofo, gente! Eu morro de medo de pincher. É engraçado que o pincher, ele só é leal ao dono. Porque eu lembro que o meu pincher, ele era extremamente carinhoso comigo. E eu podia brincar com ele à vontade. Agora, as outras pessoas, ele parece assim que ele é um enviado... Do inferno para te proteger. Se alguém mexe com o dono do pincher, nossa. Aquele bicho. Faz uma carinha bonitinha pra câmera, vai. Não ataca. Olha que pincher doce. Pincher é uma raça tão doce, tão dócil. Aqueles dentes dele, parece que o dente fica 5 vezes maior. Você tem que trabalhar o psicológico, meu filho. Papai vai marcar o psiquiatra pra você, tá, meu filho? Marcar um psicólogo pra ver se você trabalha isso, nervosismo. Machuca o meu dedo, meu filho. Melhorar sua personalidade, meu filho. Como é que você vai arrumar uma namorada desse jeito, meu filho? Deixa o papai falar. Ai, miséria. E fora o pincher, a gente tem também o famoso vira-latinho amarelo. Que é muito engraçado porque parece que no Brasil, cute, a gente, right? Gerou uma nova... I don't remember if I've seen any of these, like, stray dogs in Brazil. It kind of looks familiar, so I probably did see them. But they're so much more, like, relaxed, just kind of chill. Just, like, take it easy. Follow you around sometimes. Just want a bit of food. Cachorros mesmo. O cachorrinho brasileiro, que é esse vira-latinho, assim, que não importa qual seja a mistura de cachorros, o Brasil sempre tem esse vira-lata amarelo. E eles são sempre iguais. Eles são muito fofinhos. E esses são sempre tranquilos, assim, tranquilões. Quem nunca derrubou esse prato no chão e ele fez aquele vum, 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 vum e não quebra? É impre... Yeah. I recognize these plates. Mas esse prato, ele não quebra. O que ele é? Não sei, deve ser de titânio. Não. Realmente a gente precisa estudar esse material. I didn't realize they were indestructible. Ela tem que ser usada em guerra. Uma vez eu fui assustar uma prima e ela tava andando com esse prato na mão, assim. E aí eu fui atrás dela, assim, bem na surdina, assim. Na hora que eu cheguei bem perto, eu falei... Ah! E ela virou o prato, bateu o prato na minha cara, assim. E o prato não quebrou. Agora imagina se ela tivesse com outro prato que não fosse o famoso prato do Alex. Poderia não estar aqui hoje. Além desse prato, a gente tem também a xícara, que tem a mesma cor, essa mesma... The xícara. And this brings back memories. When I used to wake up in Brazil, and at my girlfriend's parents' house had this little mug laid out ready for me to make my coffee. But I do remember, because I used to make tea as well, and like these ones are smaller, so every time I wanted to make tea, my girlfriend's mum brought out a special mug. I think I have it here, I'm gonna grab it. Olha aqui. So this mug here, it's slightly bigger, so this is what my girlfriend's mum used to bring out for me instead, purely because I like to drink tea as well, and it's bigger, it can hold more tea, and it has like a picture of my girlfriend's parents on it. I love it, it's great. And of course, when it came, yeah, of course, beijos pra minha namorada's mãe. Sogra. What? Qual sogra? Sogra? Yeah, não falo, não sei, mother, mom. How do you, sogra? My girlfriend's mom might be watching, so
beijos pra minha sogra. Yes. Sogra. Sogra. So, yes, in the end, she did end up sending me back to England with this mug, so it's here in England. It's here in London with me, and I'll keep it forever. Coloração, essa coloração, inclusive, me lembra muito Brasil. Eu não sei porquê, mas toda vez que eu... And the mugs are indestructible as well, because every time, like, for example, like, this mug is a typical one here. And every time you drop one of these, that's it, game over. Back to IKEA to buy another one. I need to get some of these mugs, they're indestructible. Essa xícara, principalmente, eu penso em tias avós fumantes. Essa xícara marrom, ela me remete imediatamente à cheira de cigarro. Não sei porquê. Eu não sei se isso é uma coisa que aconteceu em todo o Brasil, mas eu, principalmente, presenciei várias mulheres velhas, principalmente. Nunca são homens, é sempre mulheres velhas fumantes que tomam café nessa xícara marrom enquanto fumam um cigarro. Sim, eu também tenho essa memória. E é sempre aquela tia avó fumante que tem a voz assim, sabe? Nossa, vamos tomar um cafezinho aqui, meu amor. We literally have the same thing in this country. The woman with the raspy voice, with the tea, the dressing gown, smoking a cigarette. It's a very common image in this country. Coisa que os brasileiros gostam de fazer culturalmente é fazer capas para absolutamente todos os produtos. Tudo tem capa. Computador, sofá, colchão, filtro de barro, fogão. Eles fazem até pro negócio que gira no fogão. É impressionante que eu acho que... Yeah, this is something I've never seen. Pessoas que tricotaram ou crochêsaram, qual que é o verbo de crochê? Que fizeram essas capas, eu acho que elas estavam prevendo o mercado de impressoras 3D. Porque é tudo sob medida e tudo encaixa, e é impressionante. Nossa, como é que tu faz esses moldes, né? Pessoas que sabem fazer isso, né? Não tá morrendo já. É um conhecimento que não vai É um durar. Conhecimento milenar brasileiro. Uhum. Eu adoro esses negócios. Eu adoro todas essas coisas que são bem brasileiras e que são consideradas hoje em dia bregas. Foi considerado brega e agora tá, tipo, rico. As pessoas estão resgatando o brega, né? O brega tá ficando cool. E aí você vai, tipo assim, numa loja caríssima e estão vendendo um treco pra filtro de barro, que é tipo 500 contos. Nós temos também os famosíssimos panos de prato com frases ou com desenhos. E é sempre assim, esses panos de prato são muito engraçados porque é sempre umas coisas muito aleatórias. Uns desenhos meio deformados. A última vez que eu fui na casa da minha bisavó, ela tava bordando um pano de prato com várias frutas. Só que ela não queria seguir as cores das frutas. Tipo assim, ela tava mandando... Yeah, I also have some Brazilian dishcloths that I brought back to England with me. Given to me by my girlfriend's parents. Ela tava pintando a banana de vermelho, o tomate de rosa. Eu acho que isso que é a cultura do pano de prato brasileiro. É a falta de sentido. A gente tem aqui, por exemplo, ó, esse pano de prato aqui. Que é esse pano de prato aqui que tem esse legume. Eu não sei se é uma abobrinha, se é uma berinjela que foi pintada da cor errada. Tem também essa daqui que é a lembrança, né? Porque eu também, quando eu vou viajar, eu gosto de comprar pano de prato de lembrança. Lembrança de Fortaleza. Esse aqui minha mãe que deu. Nunca fomos a Fortaleza. Também tem esse daqui que é... Go to Fortaleza, I'm gonna buy one. Pocas gourmet. E aí tem vários porquinhos vendendo pipoca. Agora, qual é a relação de porco com pipoca? O universo de pano de prato não se explica. Tem várias frases bíblicas, tem de frases motivacionais. Eu gosto muito de um que é... Minhas lágrimas têm sido meu alimento. Yeah, mine's exactly like this. But it says something about God. I can't read it. I can't remember what it says. Something about God. Gatinho. Pano de prato tem que ser brega. É um requisito. Tem que ser brega, senão não tem sentido você ter um pano de Mas prato. Mas tem que ser brega de verdade, não tem que ser neo-brega. A glamourização da breguice. O filtro de barro também é um item essencial no Brasil, que eu acho que tem esse patrimônio histórico, cultural. A gente deveria resgatar essa cultura do filtro de barro, principalmente porque eu já vi que esse filtro, me corrija se eu estiver errado, porque eu vi isso na internet e não verifiquei se era verdade. Que o filtro de barro era um dos melhores filtros pra se tomar água que há... Sure. Enfim. Sim. Alguma coisa acontecia. I don't know how it works, but it's just better. I mean, coming from living in London, the water's like terrible here. So when you go to Brazil, the water is so much better because you have filtered water. It's like, I have a Brazilian shop near where I live, and they sell these clay filters, but they're super expensive. But I mean, I'm kind of tempted to buy one. Uma coisa que ele fazia que era melhor, sei lá, o que aconteceu. Fora que eu acho ele muito bonitinho, elegante. Eu não gosto daqueles lá de torneira, não gosto. Até porque eu não dou confiança, sabe? Principalmente quando é aquele que fica na torneira, que é um negócio assim na torneira, que você liga e a água sai rápido demais pra você filtrar. O de barro, às vezes, você tem que passar um pouco de sede, porque ele demora pra filtrar. Ele me dá uma...
Credibilidade, ele me passa credibilidade. Porque ele demora pra filtrar, então eu acredito que tá sendo filtrado. É. Agora, aquela água da torneira lá que você liga e a água sai um jato de água, e você pode deixar o jato de água ligado ali por 5 horas que nunca vai parar, não acredito que tá sendo filtrado. E junto do filtro de barro, a gente tem um conjuntinho que é um copo de alumínio, que faz um parzinho com o filtro de barro. Primeiro que o filtro de barro já sai com a água geladinha. É. Que ele dá uma geladinha ali no... I don't recognize these cups either. That's something that I need to find next time I go to Brazil. E aí, no bar não, né? O bar dá geladinha na água. E aí, o copinho de alumínio, ele deixa a água muito geladinha. Nossa, parece que ele até saboriza a água. Sabe que eu não gosto? Copo de plástico. É igual quando a gente toma a coca na garrafinha de vidro, que o sabor é mais gostoso. O copo de alumínio também faz a experiência da água ficar mais saborosa, mais delicada, mais... Gourmet. Harmonizado. Me mandaram no Instagram também que esse copo de alumínio é essencial ele estar com o nome gravado. E eu tenho aqui em casa o meu copinho de alumínio pra tomar água no meu filtrinho de barro, que tem o meu nome gravado, que a minha avó me deu como lembrança de... alguma cidade. Minha avó, ela me deu esse copinho com tanta vergonha, porque ela pensou, ai meu Deus, o Matheus vai achar brega. Mas assim, quando eu recebi aquele copo, eu vi o meu nome gravado. E tem umas imagens assim de praia e uma baleia. E eu pensei, meu Deus... Eu fiquei tão emocionado. E ela achando que eu ia achar brega. Assim, realmente é brega, mas é por isso que eu amo. Esse daqui é o meu copo. Aí tem uma baleiazinha, um pôr do sol. Aí aqui tem o meu nome tá, gravado. Fica assim, não sei se dá pra ver direito. Um item também que a gente sempre tá acostumado a ver são as galinhas. Não as galinhas reais. As galinhas reais também tem. Decorações de galinha. Minha família a vida inteira teve uma galinha que é azul e branca. Oh. Tipo a galinha pintadinha. Antes dela ser patenteada. Que era de guardar ovos em cima. Eu achava assim... Eu não sei porquê, mas eu achava aquela coisa mais revolucionária. Porque eu pensava... Quando eu era criança, eu pensava... Wow. Remember the chicken you've seen in the park and say, what's this? And I say, it's a chicken. Yes, true. Chicken, galinha da Angola. Yeah. You've never seen in your life before. Galinha Angola. Galinha da Angola. Da Angola. Da Angola. Da Angola. Yeah. Is it from Angola? The country. It's from Angola, yeah? No. It's an Angolan chicken that lives in Brazil. I've always seen that chicken all my life, but I didn't know what's something special with chicken for you. Yeah, I went to a park in Brasilia and I seen this chicken. I was like, that's not a chicken. Like, the chickens we have here, like, most common here, like the white ones and brown. And this is like the only chicken I've really seen. And then I was walking along this park and I was like, what the hell is that bird? Like a group of birds on the walking on the floor. It kind of looks like a chicken, but it's not really a chicken. Yeah. A Brazilian chicken or an Angolan chicken. I don't know. Nossa, isso é muito brilhante. Tem muito pinguim também. A galinha é o original. Ah, inclusive uma vez eu tava na praia e aí eu vi um negócio na água assim, eu pensei... Meu Deus, é um rato na onda. Aí depois eu vi que era um pinguim, eu fiquei tipo assim, puta que pariu, um pinguim no Rio de Janeiro. Certo. É triste, né? Porque é significa triste. Que... Enfim, pesou o assunto, né? O tamanho que ele era. Ah, o tamanho de pinguim. Assim... Você achou que isso era um rato? Ah, eu tava à distância, eu achei que era uma ratazana surfando na onda. Nossa senhora, que rato é esse? Gente, eu vi um treco preto lá na onda, eu pensei, ué, que é isso? Pode ser um rato, que você vai achar que é? No Rio de Janeiro, eu achei que era um rato, não que eu é. Ou um rato. Yeah, it's sort of unexpected to see a penguin in Rio, but I have heard that sometimes they do get lost and they kind of just end up swimming up the coast all the way to Rio. Who would have thought a penguin in Rio? Uma pomba. E quem nunca teve um copo de requeijão que se transformou em um copo normal? Eu tive vários, principalmente aqueles que eram da Turma da Mônica. Antes era muito popular e as pessoas compravam muito assim, já pensando no copo mesmo. O copo era todo desenhadinho, estilizado, cheio de desenhos. E é bom porque cada copo é de um jeito, né? Não tem tipo assim, um jogo. Cada né? copo é um copo. Os ímãs de geladeira também são parte essencial da nossa cultura. Aquela geladeira assim, que tem um ímã do início ao fim da geladeira. E sabe, você tem que abrir a geladeira assim, até com cuidado. Sim. Aqui na nossa geladeira a gente tem poucos ímãs, mas tem um ímã que ele é suicida. A gente não pode fazer movimentos bruscos na cozinha que ele faz assim, ó. Yeah, I'm not. We have this like thing with fridge magnets here. It's not like everyone has them, but there's certain people that have them in their house, and the fridge is just like it's so many, and they just keep falling off. It's just annoying. A minha irmã falou que foi comprar esse ímã pra dar pra gente. E ela virou pra moça e falou assim: ah, quanto é que esse ímã aqui? Aí a amiga da minha irmã, tipo, não acredito que você vai comprar esse ímã pro seu irmão. Aí a minha irmã virou e falou assim: eu amo coisa feia. Do lado da mulher. Tem muitos ímãs de biscuit. Antes de Avon, era o biscuit. Os produtos de biscuit sempre eram muito engraçados também. Fazia tudo de biscuit. Era uma pessoa que normalmente não tinha muito conhecimento dessas coisas. Fazia uns bonecos, assim, aterrorizantes.
O próximo item eu tenho certeza que todo mundo vai marcar. Que é o lixo no banheiro. Ah, isso é uma coisa muito engraçada, porque a minha vida inteira eu nunca vi problema no lixo do banheiro, até houve uma discussão na internet em que brasileiros estavam falando com gringos sobre o lixo no banheiro. Porque alguns gringos falaram que quando vieram pro Brasil, vários gringos falam isso inclusive, que eles ficam muito chocados com o lixo no banheiro. O Brasil eu acho que é um dos únicos países que tem um lixinho do lado do vaso em que a gente coloca o nosso papel sujo de cocô, que fica ali, às vezes por dias, depositado ali. As pessoas acham isso assim, chocante. E aí quando as pessoas começaram a falar disso, eu pensei, nossa, gente, é realmente estranho, né? Mas eu acho que isso tem muito a ver com o nosso péssimo sistema de esgoto, encanamento. Várias vezes eu fui em alguma casa de alguém assim, joguei um papel no vaso, quase tupiu. E assim, eu não sei como é que funciona também papel no sistema de esgoto, né? Porque assim, já tem uma coisa entrando lá que são... que não vai ser aproveitada, né? São os nossos dejetos. Será que o papel piora? Deixem nos comentários se vocês têm informações sobre esse assunto. Yeah, it's a strange one this, because like, most of Europe, you can just throw the toilet paper down the toilet and flush it away. It's gone. But my first experience is when I was in Chile, and yeah, it was a bit strange, like, throwing your dirty tissue in the thing next to the toilet in the bin. Yeah, the idea of like that bin being there for 3 days, you're just like, yeah, that's not nice, you know. That's not nice. I mean, it's okay, like, if you're emptying it every day, it's like no problem, doesn't matter. But if it's there for 3 days, then yeah, that's not nice. But I think like the common sense would be to empty it every day, right? I hope. Se tem algum experiente em lixo de banheiro aí, comenta aí embaixo. Uma coisa também que existe muito, que é muito presente, é o coador de pano pra fazer café. Yes. É impressionante que é recomendado você trocar ele com uma grande frequência, né? E a minha avó tem um coador de pano na casa dela desde que eu nasci. E é o mesmo. I feel like I use this as well. This looks a bit weird after a while, but I got used to it, you know. I've never used one of those things in my life, and I came to this Airbnb and I was like, I need to make coffee. How do I use this thing? I just figured it out. But yeah, it does look kind of strange, especially when it's old. Tipo, já tomou café há anos, não aconteceu nada. Recomendo? Não recomendo. Mas ele tá lá, firme e forte, coando café como se não houvesse amanhã. Puxador de saco também é uma coisa muito comum. E também, assim como pano de prato, é sempre umas coisas brega, uns desenhos estranhos, deformados. Às vezes é tipo um bicho, aí você puxa o saco da bunda do bicho. A criatividade não tem limites quando se trata de puxador. I'm gonna buy one. I'm gonna bring that back for my mom next time I'm in Brazil. E também temos os quadros de paisagens, principalmente de paisagens do interior. Que eu não sei de onde surgiram esses quadros, mas pra mim, parece que todos foram feitos pela mesma pessoa. Porque eles são muito parecidos, eles têm todos a mesma estética, o mesmo tipo de pintura. É um mistério pra mim esse quadro, de onde veio, quem tá produzindo esses quadros. Uma vez, inclusive, a gente se esbarrou aqui no Rio com uma exposição só desses quadros de interior que a gente tem na casa brasileira. Deixem aí nos comentários se vocês já tiveram um desses ou se vocês têm. I feel like it's just like a really old kind of generational thing. We have the similar kind of paintings here, but I hope I never get to a point in my life where I got these paintings in my house. Esses, já viram desses? Nossa, acabei de lembrar de um item que não pode faltar. Aquele espelho laranja. Espelho laranja de banheiro. O espelho laranja, nossa, ainda bem que eu tenho never seen, never se eu terminasse de gravar esse vídeo e não falasse do espelho laranja, eu ia me arrepender profundamente. Junto com aquela coisinha de pentear cabelo, que é tipo você secar. Nossa, você penteia, você tá sendo assim. Agora a gente vai começar a lembrar de várias coisas. So, that's it, guys. 13 things that represent Brazil more than soccer and samba. I mean, soccer as well. What are we saying? Soccer? Football. Football, not soccer. Jesus. Anyway, put in the comments if you have any of those things in your household. What's one of your most memorable things? Do you still have them in your household? I mean, the plates and cups are still very common, and I feel like the kitchen towels are also very common. But yeah, a lot of these things I did experience in Brazil. The clay water tank. I want one. This is what I want. I'm going to buy one, I think. I think I'm just going to have to buy one. I mean, there's no way I could bring it back from Brazil. It's huge. It would be impossible to put in my suitcase. So, yeah, I'm going to have to buy one from the Brazilian shop. I'm going to have to do that soon. Leave your comment. What do you think about these things? Anything else that represents Brazil more than football and samba? Let me know. Put in the comments. And also, don't forget to try out the Cambly link if you're learning English and you're looking for a tutor. Use my link below and you can get a free lesson on Cambly. Check it out. Let me know if you do it and let me know what you think of the experience. As always, se inscreve no meu canal e me siga no Instagram. That I'm likey. And I will see you guys in the next video. Até mais, até logo. Tchau.